sonho da casa própria é um sonho de todos. Mais que sonhos, construímos famílias. Imobiliária Brasil, os melhores imóveis de Itapes. Rua Felicíssimo de Alfonsim, 688. Neste sábado, dia 3 de fevereiro, os filhos de Silvio Rebelo lançaram as cinzas do grande artista nas águas da Lagoa dos Patos. Após a cerimônia, Helena, Marcelo e Maria anunciaram a criação da Fundação Silvio Rebelo. Procurei na estrela mais bela, na figueira mais antiga, nas areias brancas da praia, nos versos de todas as cantigas. Destinada a preservar o legado artístico e continuar a incansável obra desse itapense, em prol das artes e da cultura. A fundação já tem a sua logomarca, criação do também artista plástico e tatuador Marcelo Rebelo. Thank you.